Falta de educação do brasileiro. Olá, eu sou o Marco Aurélio e este é o Skit da Cabeça, episódio 1243. Nestas imagens, você vê as cenas de um mini downhill, porque isso daí não é uma rua, é uma viela, que aqui em Minas Gerais o pessoal chama de passarela, mas na minha terra natal eles chamam isso de viela. E tem aí uma rampinha muito boa para descer de skate. O problema é que não dá para descer lá do alto, ou pelo menos ali de onde tem um mato, no meio da descida, porque o skate pega muita velocidade e não tem um recuo para a perda natural de velocidade. Então, do ponto mais alto onde eu desci, eu tive que saltar a pé correndo do skate, porque depois vinha a rua. Até dava para descer o meio fio. O problema é que, como tem muro dos dois lados, então eu não tenho visibilidade para saber se tem algum automóvel ou uma moto chegando. Então, para não correr o risco de ser atropelado, então eu preferi não encarar o meio fio e sair correndo a pé. Mas eu percebi que se eu me aventurasse a fazer o downhill mais do alto da rampa ali, talvez eu não conseguisse sair correndo e eu acabasse caindo nessa corrida a pé. Infelizmente, foi o que deu. Mas o que mais atrapalhou aí não foi o fato de não haver um recuo natural ou uma elevação de modo que eu perdesse velocidade naturalmente. O que atrapalhou aí foi a enorme quantidade de entulho espalhada nesse local. Além de ter tijolos, telhas, restos de tábuas, vigas de madeira, de outros materiais, ainda tem muitas pedrinhas também, porque havia montinhos de pedra usada em obras aí. Isso retrata muito bem a falta de educação do brasileiro, porque esse cenário é muito comum nos centros urbanos brasileiros. Eu já vi isso em várias cidades. É geral, é assim em todo lugar. É verdade que o mato cresceu aí, a prefeitura não está providenciando o corte desse mato, é verdade, mas a culpa não é só da prefeitura. A culpa é da população que despeja entulho nesses locais, ou então vai efetuar uma obra nas residências, nas imediações, e quando a obra termina, simplesmente abandona os restos de construção aí. Isto é uma grande pena, por vários motivos. Primeiro, a cidade fica feia. Segundo motivo, fica mais difícil para os pedestres caminharem neste local. Terceiro motivo, ocorre maior acúmulo de sujeira, que vai atrair insetos, bichos, e vai acumular água, vai empoçar água, e vai ter aí mosquitos, etc. E o quarto motivo é que, pela largura desta viela, crianças poderiam brincar aí, andar de bicicleta, fazer brincadeiras infantis, porque tem espaço suficiente. Mas as crianças não podem brincar aí, por causa do mato e também por causa do entulho, por causa do resto de material de construção. A falta de educação, a falta de respeito do brasileiro é admirável. Ele não pode ver uma área desocupada, uma área livre, porque ele já vai querer depositar lixo ou entulho ou restos ou material de pequeno valor agregado. O brasileiro não consegue lidar com espaços limpos, disponíveis para caminhada ou para as crianças brincarem. Não, se tem um lugar disponível pavimentado, ele já vai logo colocando ali montes de terra, montes de brita, de pedras, tábuas, telhas, tijolos, vergalhões, etc. Ao invés de contratar uma empresa especializada para a remoção desses materiais, desses objetos de descarte. Não, é mais fácil abandonar tudo nas vias públicas. Até mais, pessoal. Tchau.